Rodrigues. Chega a marcação ali, tentando pressionar, dá o tapa pra trás, lateral já cobrado. Tricolor vai tentando apertar, Max Rodrigues deu tapa na direita. Quem sabe agora, capricha Jailson no cruzamento, colocou na grande área, cabeçada, espalma, Caio! E o Jailson encontra certinho o Pedro, Pedro cabeçou e o goleiro Caio faz uma brilhante defesa. Mais atrás estourou, marcação forte, Paraná recupera, Moisés para Pedro, Pedro centroavante. Dominou, vai tentar apostar a corrida, vai meter velocidade pela ponta esquerda. Prendeu um pouco mais. Prende, dominou para o meio, tentou dali para o gol. A bola afastou a esquerda, linha de fundo. O Pedro arriscou, meteu no canto esquerdo. A bola acabou se perdendo na linha de fundo. Na tentativa do tricolor. Ele podia até rolar essa bola. O campo finalizado agora voltou a finalizar. Mas estava ali o nosso Lucas. Recebeu a Paraná chegando. Quem sabe agora Pedro para arrematar. Vai invadindo a grande área. Chega a marcação. Fez a finta. Tem lá do outro lado. Vai tentar arriscar o chute. Tentou o Pedro fazer o arremate para ali. Mas teve desvio. Essa bola tinha endereço certo. Escanteio. Mas é o piscão. Bate o Pedro, bate da colocada! Gol! Pedro! Numa bela cobrança de falta! Lançamento pelo alto, na direção do Rômulo. Rômulo invade a área e sai dela na sequência. Rômulo, cruzamento pro França. França, trava no goleiro, ficou vivo no desvio pro gol! Pro domínio do Thiago Correia. Passe errado, Magno. Na direção do Pedro, a posição é legal. Pedro cara a cara, ele e o goleiro. Gol! Do América! Pedro, camisa 9! Dura de Americana e América no primeiro tempo. Nenhum cartão amarelo foi aplicado para nenhum jogador dentro de campo, Breno. E continue assim, olha o Pedro. Pedro na área, ele e o goleiro. Chega protegendo ali atrás. A bola ficou viva ainda, Pedro. Faz o passo à frente, Max Rodrigues faz a finta, limpa o lance, quem sabe agora enfiada com Pedro, recebeu a abertura de jogada, Thiaguinho pra bater, tenta fazer a finalização, demora. De cabeça, Pedro! A bola passou com muito perigo. São do América, França, de três dedos, bonito passe na correria aqui embaixo do Pedro. Olha o Pedro, Rômulo pede pelo meio. Ainda Pedro, tem a opção. Limpou de canhota, Pedro bateu cruzado. O goleiro defendeu e botou pra fora. Um promissor pela frente, Breno. E o América quer mais. Vem pela direita, olha o Pedro. Enfiada na área, França cara a cara. Pra ele avançar. Aí o Ronaldo faz o lançamento, a bola chega até a área, a chance é ótima. Fez o drible, Pedro caiu na esquerda. Gol do América! Pedro abre o placar em São Carlos. Depois do lançamento dentro da área, ele teve calma, teve sangue frio de veterano, hein, mais uma vez. Olha o que fez o Pedro, hein? Olha como ele domina, e aí ele tem calma, tira o Pedroso, bate forte no alto. Vence o goleiro Wagner, primeiro gol do jogo, gol do América. O América Mineiro faz 1 a 0 diante do Criciúma. Ricardo Gonzalez. Belo gol do América, primeiro. Bom toque de lado aqui pro Rony. Vem pela frente o Pedroso. Acha o espaço, cruza por baixo. Pedro dominou, bateu. Gol do América! De novo Pedro! Dentro da área, só rolar que ele decide. 30 do primeiro tempo. Mais uma vez, chegou tocando o América. Como o Rony faz a jogada, cruza, aí o Pedro estica a perna, domina, bate forte e vence o goleiro Wagner. Aumenta a vantagem o América. De novo Pedro, 2 para o América, 0 para o Criciúma.
É bom dentro da área esse atacante do América, hein, Gozardi? O Diego fazendo a defesa. Primeira participação dele no jogo, o América insiste. Bola para a área, João Gabriel. Diego salvou o rebote. Gol! Do América! De novo ele. Esse cara tem estrela. Pedro aumenta a vantagem mineira. Se posicionando de novo na área para aproveitar o rebote. Terceiro do América. Terceiro gol de Pedro. Bem colocado, empurra para a rede. É só deixar a bola com o Pedro que ele resolve. 3 a 1 América. Até os 49. Aí o Juninho pro Pedro. Sofreu falta o atacante do América. O outro. De novo o Ronaldo. Viu bem a entrada do Pedro. Fazendo o trabalho de pivô. Para o Flávio. Abertura novamente do lado esquerdo pro Luan. Ele domina, cruza, sobe o Pedro, desvia. Lucas foi buscar. Tem rebote. No jogo aéreo, insistindo com as bolas da área. E o Pedro cabeceando e o Lucas fazendo uma defesa linda. E aí agora todo mundo marcado. Ele tenta o jogo na área. Pedro ajeitou de cabeça pro Guilherme. Dominou, voltou pro Pedro. Ele chuta. Pedro e Guilherme, os dois dentro da área. Se entenderam bem. E o Pedro deixou o Guilherme na boa para finalizar. Melhor ainda foi a defesa do goleiro Lucas. Subida ali na marcação, tenta pressionar. Ó, já vieram dois, hein? E o Pedro tomou a bola. A pressão deu certo. Pedro carregou, segurou, limpou pro pé esquerdo. Passou à direita o chute do Pedro. Paulo, bola ficando com o Lucas Barros, pressionado, acabou ficando no chão, Atro não deu falta, vem o América com o Pedro, dentro da área, levou vantagem, bateu pra fora, e o primeiro lance de perigo é do América, insistiu o Pedro dentro da área, apareceu em condições de finalizar, e acabou jogando por cima, e a primeira grande chance do jogo, com o artilheiro do América na competição, com o Pedro finalizando e oferecendo. O Ronaldo jogando lá para a área, Pedro com o peito, bolão para o Rony de primeira.